Olá, amiguinhos e amiguinhas amantes dos anglo-saxões responsáveis por pilhagens e histórias incríveis de série. Meu nome é Diego e esse é o Inóticos Games. Hoje eu estou aqui para falar sobre o jogo Orlog, que é um jogo do Assassin's Creed Valhalla. Então, se você é um gamer, você já jogou esse jogo no seu console, no seu computador, você já deve estar mais ou menos ciente do que eu estou falando. Ele é um jogo de dois jogadores e a produção dele tá impecável, tá muito legal. Ele vem com peças que lembram madeira, dados que lembram pedras, vem literalmente com pedrinhas que são a sua vitalidade. Tudo baseado realmente no mesmo jeito que foi feito o jogo para computador. O pessoal da Conclave trouxe pro Brasil. Ele tá muito bonito, eu vou mostrar para vocês os detalhes aí e mais ou menos como joga umas rodadas para vocês verem, que é super fácil de rodar. E cara, o jogo tá um brinco, tá muito gostosinho e para você que é em dois, um casal aí, é uma ótima para vocês. Então, vamos dar uma olhada no jogo? Roda aí! Assassin's Creed Valhalla, jogo de dados. Aqui tem falando que ele é de dois jogadores. Idade 14 anos ou mais. Tem um vikingzão aqui na capa. E aqui, galera, fala que Orlog era um jogo popular entre os nórdicos e os anglo-saxões. Era um jogo de dados em que os combatentes se esforçam para reduzir a vida de seu oponente. É representado por um conjunto de 15 pedras. Tem várias rolagens de dados e efeitos bônus. Você verá os portões de Valhalla ou a ruína de Hallheim. Então aqui a gente tem Conclave, Ubisoft, né, que é a desenvolvedora do Assassin's Creed, e Pure Arts. Manualzinho de regras. 15 a 20 minutinhos de jogo. E é esse o manualzinho, né? Vem também com inglês, Instructions Guide. Os tokenzinhos para você destacar, os talizinhos. Aqui tem carta de favores dos deuses. Aqui a gente tem um player aid com o resumo das cartas de favores de deuses. Verso e tem inglês também. E o mais legal é que ele já vem com esse insertzinho aqui e cabe certinho, né? Mó bonitinho. A produção tá bem bonita, né? Ele é um jogo que não tem muito componentes. Tem a moedinha aqui. Mas ele é muito bem feito. Olha só. Que simula um recipiente de madeira com como se fosse uns detalhes aqui rústicos, né? Bem bonito. Olha só. O outro também. Tem algumas imperfeições, né? Da madeira. Legal, né? Aqui também a gente tem alguns conjuntos de dados. Dois conjuntos de dados, né? Depois também você pode usar esses recipientes legais aqui. Eu pretendo usar depois para outros jogos também, como rolador de dados aí, quando precisar, você já tem também. E olha que legais os dadinhos. Parecem ser feitos de mármore, de pedra, né?
Fora isso, a gente também tem esse conjunto de pedrinhas, que parecem aquelas pedrinhas de aquário. Vou colocar aqui em cima do fundo branco, como se fossem pedrinhas de aquário mesmo. Legal, né? Então você vê que, como eu disse, a produção é muito bonita. As cores das pedras com as cores do manual, aqui toda a parte de madeira, os dados representando ali feitos de pedra. Então é um jogo que lembra uma pegada rústica mesmo, como eu disse, jogado pelos vikings aí, os anglo-saxões. Muito legal o que eles tentaram criar, entendi o que eles tentaram criar, essa vibe aqui. Então vamos entender melhor como joga o Warlog. Separei aqui na mesa os 20 marcadores de cartas de favor e dos deuses, né? Então são sempre um para cada jogador e tem 20 diferentes. Bom, pessoal, eu tô com um jogo para iniciantes montado aqui, né? Segundo o manual, tem as versões iniciante, o modo casual e o modo avançado aqui que ele nos dá. O iniciante, a diferença do iniciante para o modo casual, é que no iniciante os dois jogadores têm as mesmas fichas de favores dos deuses aqui. Enquanto no modo casual, que é idêntico ao jogo digital, que é jogado no Assassin's Creed, você pode escolher quais os favores dos deuses você quer entre aqueles monte de opções disponíveis, né? Como aqui é um jogo, a gente está vendo como é que funciona, os dois jogadores vão começar na versão básica aí, né? E algumas coisas têm que ser vistas aqui antes da gente iniciar. A primeira coisa que a gente tem que observar são as faces dos dados. E tanto para um jogador como para o outro são iguais. Então a gente tem machado, flechas, capacetes, escudos e mãozinhas. Essas são as faces. Machado dá ataque corpo a corpo e é defendido por capacetes. Flechas dão ataque à distância, que é defendido por escudo. E as mãozinhas roubam as fichas de favor dos deuses do outro adversário. Além disso, a gente tem faces do dado com a volta dele dourada. Vou dar um zoom aqui para vocês verem melhor. Então, por exemplo, essa flecha, esse capacete e essas duas mãozinhas têm uma borda dourada. Isso quer dizer que eles, além de fazer o efeito deles, eles ainda vão dar uma ficha de favor dos deuses para mim. É exatamente como no jogo do Assassin's Creed mesmo, para quem jogou aí sabe como é que é o funcionamento, tá? Primeira coisa que a gente tem que fazer é separar os pontos de vitalidade, que são as pedrinhas, 15 pedrinhas e os 6 dados para cada jogador. Cada um dos jogadores vai começar com os 3 favores dos deuses iguais, tá? Então, esses 3 aqui são o rejuvenescimento de Idun, o verso fala o que cada um deles faz, tem um resumo, além de ter a cartinha aqui dos favores dos deuses, e também dá para você ver a parte, tá? Esse é o golpe do Thor, e a gente também tem o sacrifício de Odin. Separa esses 3 para cada um deles. A gente vai jogar a moeda para ver quem que começa. Cara aqui, né? Cara ou coroa, correto? Vai jogar e o primeiro jogador vai começar a primeira fase, que é a fase de rolagem dos dados. Vamos supor que esse é o primeiro jogador. E a função, nada mais, nada menos, é que você tentar recolher todas as 15 pedrinhas do oponente, tirar as 15 pedras dele, que é o ponto de vida, a vitalidade do outro jogador, né? Então, rolar os dados. No começo, ninguém começa com os favores dos deuses aqui, que são essas fichinhas, parecem as moedas, entre aspas, moedas do jogo. Então a gente vai ver, o que interessa pra gente no começo, talvez, é os dourados aqui, né? Que vão dar os favores. Então eu vou separar já aqui os que eu tenho de dourado. Só tenho esses, mas eu quero arriscar aqui também dar um dano corpo a corpo nele. Já vou reservar esse. E depois esse eu vou rerolar. Separo aqui do lado. E agora a vez do outro jogador.
Ele vai pegar os dados também e vai jogar. E também, interessante para ele separar as de borda dourada, uma flecha, uma mãozinha, ele não tem mais nenhuma e ele quer rerolar. Então ele separa, minha vez. Vou jogar todos os dados. Opa, pegou mais um dourado aqui, vou colocar. Eu posso rerolar até 3 vezes, tá? Não quero, vou separar esses resultados que eu quero rerolar. Vez do meu outro jogador aí. Ele também tirou um capacete, um escudo. E ele vai pegar todos esses outros aqui e vai colocar também aqui fora. Vai aproveitar todos esses. Eu ainda tenho uma rolada. Pego mais uma flecha dourada e mais um machado aí. Aí nessa hora, antes de fazer a resolução do combate, é a fase onde você pode pedir favores para os deuses e já pode separar isso. A não ser que ele fale que é resolvido depois da fase de resolução mesmo, né, dos dados, eles têm que ser escolhidos antes, né? Então se você quiser já usar algum deus, você tem que já determinar ele, o qual deles você vai usar nesta fase antes da resolução, geralmente. Nessa rodada, eu não vou, nem o primeiro jogador, nem o segundo, vai usar os favores dos deuses por enquanto, tá? Então, passou a fase dos favores. Agora é a fase de resolução. E a primeira coisa é ver quais são os dados que tem borda dourada e pegar um favor para cada um. Então, 1, 2, 3, 4. Esse jogador ganha 4 favores dos deuses. Esse jogador também tem 1, 2, 3, 4. E também ganha 4 fichas de favores dos deuses ali. Aí agora a gente vai começar a fazer a fase de análise, né? Do que aconteceu nesta batalha aqui, né? Abstrata. Para cada flecha que eu tenho, ele para com um escudo. Então ele tem 2 escudos aqui para as minhas 2 flechas. Tem a flecha dele que eu paro com um escudo meu. A outra flecha dele eu não consigo parar. A mãozinha também não dá para parar. E o outro escudo dele, o capacete dele, para um martelo meu. Então essas são o que se bloquearam, né, no combate. E esses daqui são os dados que passaram, né? Aqui, começando pelo primeiro jogador, vamos ver aqui, agora tem um martelo aqui, então eu vou causar um dano nele, ele vai pegar uma pedrinha e vai tirar fora aqui. Ele tem uma flecha, ele vai causar um dano em mim, eu vou tirar também uma pedrinha daí. Além disso, eu não tenho como roubar ele, que é a mãozinha, mas ele consegue roubar uma moeda de mim. Então ele pega uma moeda e leva para ele. Se por acaso eu tivesse uma, eu pegava uma dele, pegava uma minha e ficava elas por elas. Mas como eu não tenho, essa é a fase de resolução. E assim se acaba. Todos os jogadores vão recolher os dados para uma próxima rodada. Vai passar a moeda para o outro jogador, que agora é o primeiro. Vai jogar os dados. E ele tirou muitas flechas. Ele vai tentar usar todas essas flechas deles aqui. Vai separar. Jogador 1. Vai separar tudo que tem dourado, porque a intenção dele é pegar mais favores ali, né? Fichas de favores. E roubar dele. Interessante isso. Vai separar esses outros dados aqui de fora, que ele quer rerolar. Ah, esse daqui já tá fora. Ele vai rerolar esses. Pegou um escudo, que é um dourado, na verdade, para ele usar o dourado. E os outros ele vai separar. Não gostei desse resultado, vou guardar. Agora é a vez dele. Vai separar uma mãozinha e esse daqui, que é o que ele tem que ficar. Vou rerolar a última vez. Pego uma flecha dourada. E os outros resultados eu tenho que ficar, porque é a minha terceira rolada aqui.
Novamente, antes da resolução, tem a fase do favor dos deuses. E agora, por exemplo, o primeiro jogador quer usar o golpe do Thor. Acontece o seguinte, todos os jogadores vão revelar ao mesmo tempo quais os favores eles querem usar, né? Então eles vão revelar e aqui tem um número de prioridade. Se por acaso o jogador tiver uma prioridade mais baixa, ele começa com o poder do deus dele. Se eu tiver uma prioridade mais baixa, eu começo. Caso sejam as mesmas prioridades, o jogador inicial, que é o que está com a moeda, age primeiro. Mas eu vou finalizar, vamos supor que eu coloquei o golpe do Thor, ele realmente não quer usar, ele quer acumular mais moedas, mais favores ali, fichas de favores, fazer uma oferenda maior e fazer com que esses bônus sejam mais potentes, né? Mas o primeiro jogador, por fins didáticos, vai querer fazer isso. Então ele já sinalizou, o outro jogador falou que não vai usar nada, beleza? Partimos agora para a fase de resolução. Então flecha, flecha, flecha. Eu não tenho nenhum escudo, eu vou tomar todas essas flechas aqui. Ele tem um escudo, vai parar nesse escudo aqui. Ele tem um martelo, vai parar no meu capacete. Tem duas mãozinhas. Tem um capacete e um machado aqui. Machado, falando martelo. Vamos lá, parou, parou, parou. Aqui, roubou. Com esse martelo aqui, eu vou causar um nele, porque não tem como bloquear. Então vai tirar uma pedrinha daqui. Essas três flechas ali, vou tomar três de dano aqui embaixo. Ah, esqueci de recolher moedas. Então antes de ter feito a batalha, eu tinha que recolher moedas. Então uma, duas, três para ele. E a primeira coisa que você faz é recolher as... Eu estou falando moedas, mas são uns fichas de favores, tá? E aqui tem uma, duas, três, quatro. O restante está certo. Teve a fase aí da resolução dos dados. Aí tem a fase do roubo. Como ele é o primeiro jogador, ele vai primeiro roubar uma moeda de mim. Ficha de favor. Depois eu tenho duas aqui, eu pego duas dele. Então eu volto pra cá. Aí é a minha oportunidade de eu usar o golpe do Thor. E o golpe do Thor aqui me fala o seguinte. Inflinja dano ao oponente depois da fase de resolução. Então acabou a resolução. E aí, se eu pagar 4 de favor, eu tiro 2 de vitalidade dele. Se eu pagar 8, menos 5 de vitalidade. Se eu pagar 12, 8 de vitalidade. Então aqui eu posso pagar, vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Certinho. E 8 aqui dá menos 5 pontos dele. Então eu vou pagar as 8. Vou colocar aqui no estoque. E vou causar 5 pontos na vitalidade dele. Então é 1, 2, 3, 4, 5. Forte, né? Se fosse 12, ia ser mais forte ainda. Mas, por exemplo, na próxima ele pode usar aqui o rejuvenescimento de Idun, por exemplo. Porque aqui ela ganha marcadores de vitalidade depois da fase de resolução. Então eu posso fazer oferendas. Por exemplo, se eu oferecer 7, eu posso curar 4 de vitalidade. Então ela cura. E ele também tem essa. Para poder equilibrar aí. E daí tem vários, como eu falei, vários deuses, vários favores diferentes, onde você pode estudar depois. Você começa com esses, vão jogar as primeiras, depois vocês podem ir estudando esse manualzinho de que cada um faz, para você ir vendo os combos mais legais para você jogar. Quando os dois jogadores estiverem mais ali avançados, começarem a escolher, e essa dinâmica vai mudando, né? Então tem de recuperar vida, tem de você causar mais dano, tem de você mudar e otimizar as rolagens dos dados. Tem, por exemplo, onde todas as suas flechas ignoram escudos. O do Loki, por exemplo, o poder do Loki, é que ele bane os dados do oponente nessa rodada. Ou seja, o cara meio que não faz nada, é muito forte. Então depois, estudando as jogadas, vendo quais são as melhores habilidades aí, dá para fazer algo bem legal. E é isso. E é muito fácil. Vai continuando assim até que o primeiro jogador tenha sido eliminado, que é tirando todas as 15
pedrinhas dele aqui. Facinho, né? Bom, pessoal, como vocês viram aí, o jogo é super rápido, tá com uma produção impecável. Rapidinho ali, estratégico, você tem que analisar o que, que você vai bloquear do outro jogador, o que vai passar, tem que pensar certinho nos poderes dos deuses. Depois, quando você estiver familiarizado com o jogo, já vai poder escolher outras estratégias com outros tipos de deuses diferentes, de favores de deuses diferentes. Então, o jogo tá, ó, um brinco de produção. É muito legal, é muito rápido. Como eu disse no começo do vídeo, para você que joga de casal ou para você que joga com o seu amigo, uma partidinha ali antes de começar um jogo mais demorado, mais estratégico, ali, mais pesado, ó, é um ótimo jogo. E para você que é amante do game, que você já gostava desse jogo no computador, eu não preciso nem falar que é a oportunidade agora de você adquiri-lo na versão física, né? Porque tem muita gente que eu vi uns comentários na internet falando assim: nossa, se um dia sair esse jogo na versão física, eu vou comprar. Que tava jogando já no PC ou no console. Pessoal, não esquece de deixar seu like, comenta aí o que você achou do vídeo. É um vídeo rapidinho, porque o jogo é super simples. Espero que vocês tenham gostado. Um super lançamento, uma super produção legal, trazido pela Conclave. E é isso. Fala o que você achou. Um grande abraço a todas e até o próximo vídeo com mais novidades. Tem muita novidade chegando no canal aí, hein? Tchau, tchau.